Os cavalos são encontrados em quase todos os lugares do mundo, exceto em lugares muito frios, como por exemplo na Antártica. Os cavalos convivem com os seres humanos há muito tempo. São um dos animais domesticados que mais estão presentes com os homens. Isso porque são utilizados para esportes, transporte de pessoas e mercadorias, lazer e criação. Os cavalos são animais velozes. Alguns podem atingir até 60 km por hora. Existem mais de 100 raças de cavalos espalhados pelo mundo. Um cavalo solto na natureza pode passar até 16 horas se alimentando. Sua alimentação é à base de capim e algumas ervas. Por isso são conhecidos como animais herbívoros. Quando são criados pelos homens, os cavalos podem ser alimentados com ração ou milho. Mas também é importante fornecer sal mineral para complementar a alimentação. Um cavalo bem cuidado pode viver até os 30 anos.